Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight. Primeiramente, vamos se prevenir, vamos se cuidar, certo? DJ Guga hoje veio com um assunto importante, na luta contra o vírus com a batida do funk. A coisa tá séria, a parada tá louca, vamos evitar o fluxo de pessoa. Cuidado com a tosse, cuidado com os espirros. Vamos se prevenir do coronavírus. Um vírus maligno, um vírus cruel. Para evitar, use álcool em gel. Tô passando papo, tô passando recado. Não beba do mesmo copo, não fume o mesmo cigarro. Pense bem na sua família, lave bem as mãos e de casa não sair. É fácil de transmitir, então vamos nos prevenir. Água, sabão, álcool gel na mão. Água, sabão, álcool gel na mão. Vamos lutar, todos pelo mundão. Vamos lutar, todos pelo mundão. Vamos lutar, todos pelo mundão. Todo mundo junto, temos que lutar agora. Coronavírus, fora, fora. Coronavírus, fora, fora. Coronavírus, fora, fora. Já é pandemia, muito cuidado com este problema. Que Deus o tenha, as pessoas que foram por causa dessa doença. Fiz esse funk não é pra ganhar fama não, simplesmente é pra te passar uma visão. Você acredita? Você tem fé? Se tu não tem, eu tenho dó. Esse vírus é pequeno porque Deus é bem maior. Deus é bem maior. A todos aqueles que se foram e não teve ao menos uma chance de lutar, que Deus o tenha e receba em um bom lugar. Coronavírus! Coronavírus! Ó, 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 ó. Aí, rapaziada, se liga no papo do DJ Guga, que é um papo consciente. Vamos juntos prevenir.